Olha, todo mundo sabe da importância do seguro residencial, mas só que a gente vai enfatizar alguns pontos aqui com quem conhece trabalhar nesse mercado e fala com propriedade sobre o assunto, né? Eu estou com o Glauco Bernardo, que é gerente comercial da Porto Seguro, e também estou com a Flávia Cristina Jacó, que é da Conexão Ideal Corretora de Seguros. Aliás, a Conexão Ideal faz parte de um grupo, né, que também administra imóveis, é isso? Isso, administra imóveis, faz contabilidade empresarial e trabalhamos também com a área de imobiliária, locação e venda. E o seguro também, então é um grupo. Exatamente, aí em função de lidar no mercado imobiliário, você também acaba indicando, né, o seguro residencial, porque faz parte, é um patrimônio que a pessoa levou uma vida toda para construir, para comprar, e é importante que se tenha essa tranquilidade do seguro residencial. Exatamente, principalmente os condomínios que nós administramos, nós sempre indicamos o seguro residencial, que é uma proteção para o seu patrimônio. Com tantos incidentes que vem acontecendo, é sempre bom estar protegido e não ser pego de surpresa, né? É, e as coberturas são inúmeras, né? Desde roubo, incêndio e tal. Você molda o seguro de acordo com a sua necessidade, de acordo com a sua vulnerabilidade. Exatamente. O valor do seguro é de acordo com as coberturas contratadas. Então, eu sempre recomendo que você que vai fazer um seguro residencial, procure um corretor de confiança, veja a sua necessidade, aquelas coberturas que você realmente vai utilizar, e você vai pagar um valor justo por isso. É um valor bem flexível. E o seguro residencial, além de proteger o seu patrimônio, ele também agrega, né, contempla os benefícios que só Porto Seguro oferece, né? Aquela assistência, que eu vejo isso como uma compensação. Se às vezes se for contratar um desses profissionais que a Porto Seguro disponibiliza por fora, mais de uma vez no ano, você paga um seguro praticamente, não é isso? É verdade, João. Assim como no seguro automóvel, a Porto Seguro sempre se preocupa em proteger e amparar os seus clientes. E o seguro residencial, ele está sempre pronto para atender esses clientes, seja durante a semana, qualquer horário, à noite, finais de semana. Isso é muito importante, porque os clientes, na hora do desespero, tem um cano estourado em casa, uma resistência do chuveiro queimada, e aí vai quem recorrer? Recorre a Porto Seguro, a Porto Seguro sempre de prontidão para atender. Então tem esses reparos emergenciais, passando por toda a linha branca, refrigeradores, fogões, máquina de lavar, chaveiros. E também a gente chega nas instalações convencionais, então instalações de prateleiras, instalações de varões de cortina, varal para pendurar roupas. Então a Porto Seguro tem as assistências bastante completas que vão desde benefícios até serviços contratados junto com o seguro residência. Ou seja, o patrimônio está protegido e o cliente está bastante assistido em caso de emergência. Vocês viram só, e a relação custo-benefício é sensacional, né? Vale muito a pena, é importante. É muito importante, é um custo que vale a pena, como o Glauco falou, você vai contratar um prestador de serviço e acaba pagando muito mais, então você tem segurança, conforto e praticidade. Legal, olha, mais detalhes sobre o seguro residencial Porto Seguro, entrar em contato com a Flávia da Conexão Ideal ou então seu corretor de confiança e contratar um seguro.